Fundada em 2004, a Associação Desportiva de Futsal Tubaronense, o Tubarão Futsal, celebra nesse ano 20 anos de história. E para comemorar em grande estilo, o clube reuniu torcedores, gestores e personalidades importantes em uma noite de reencontros. Desde 2004, a ADFT oportuniza a crianças e adolescentes de Tubarão a inclusão social através da prática do futsal. O clube também representa a Cidade Azul na Liga Nacional de Futsal, no Campeonato Estadual, no JASC e em outros jogos que acontecem no estado e no país. Virou uma família, né? Porque a gente tem atletas hoje no exterior, tem atletas que vieram profissional. Temos aí, eu acho, uma média de 15 a 16 médicos, profissionais também de outras áreas aí que não viraram profissionais do futsal, do esporte, né? Mas viraram grandes profissionais de outras áreas. Então, para a gente, é motivo de satisfação e orgulho para a família DFT, é isso que eu digo, né? Viramos uma grande família, né? Espero, eu estou já na fase final do meu mandato, né? E espero aí que eu consiga ver, não digo mais 20, mas pelo menos viver mais 20 anos do DFT, eu como aí espectador e como torcedor da DFT, é isso que eu espero, né? E tenho certeza que as próximas pessoas que vão pegar a DFT vão continuar esse trabalho maravilhoso que as pessoas começaram lá atrás dos 20 anos, que a gente pegou também e outras pessoas vão pegar. A noite também foi marcada por reencontros, daqueles que lá em 2004 deram o pontapé inicial para que a ADFT se tornasse o que é hoje. Uma ideia que foi tirada do papel e que deu e vem dando muito certo. Olha, nós tínhamos um grupo de amigos à época e queríamos montar um projeto onde a gente pudesse trazer crianças à época, né, e dar uma formação melhor para eles através do esporte. À época, o professor Moacir, o professor Aco, tiveram essa ideia, procuraram o então Batista, que era um dos pertencia à direção do Colégio Energia. Ali eles fizeram uma escolinha, começaram a trabalhar, aí me procuraram e a gente montou um projeto onde, graças a Deus, a gente teve sucesso. A gente tem um orgulho muito grande de pertencer a essa cidade que é Tubarão. E um orgulho maior ainda foi conseguir fazer o que a gente fez, que foi formar homens, formar pessoas que hoje estão integrando a sociedade tubaronense, meninos à época que muitos não tinham nem um lar para morar e a gente alugou casa, botou eles para morar. Então é um orgulho muito grande para nós tubaronense ter participado da fundação da DFT. O Tubarão Futsal é uma verdadeira escola para tantos atletas do país. Representando a Cidade Azul Brasil afora, o clube já trouxe grandes feitos e é reconhecido por onde quer que passe. Eu tenho a honra de ter acompanhado o projeto da DFT desde o início, esses grandes amigos aqui. É um projeto consolidado que para muitos envolve apenas a Liga Nacional, mas a gente comprova que para um projeto ficar sólido, ficar forte, ele precisa bastante da base. E isso a DFT faz com muita propriedade. Parabéns à federação aos 20 anos.